Cześć, witam Cię serdecznie na kanale internetowej Szkoły Hiszpańskiej i Portugalskiej dla Polaków online. Tydzień temu rozmawialiśmy o postaciach z bajek w języku hiszpańskim i portugalskim. W ćwiczeniu, w którym Twoim zadaniem było ułożenie poprawnego zdania, wspomniałam Tobie o mojej ulubionej bajce, którą jest Czerwony Kapturek. Dlatego dziś przygotowałam coś specjalnego dla uczniów języka portugalskiego. Przed nami bardzo dobrze znana historia Czerwonego Kapturka, czyli w języku portugalskim Capuchinho Vermelho. Podczas nagrania będziesz mógł śledzić tekst i nauczyć się kilku kluczowych słówek z tej bajki. Myślę, że rozszyfrowanie ich nie będzie trudne, jako że obok będzie pomocniczy rysunek. Zaczynamy! O Capuchinho Vermelho pela floresta andava. Ia visitar a avó, não sabia o que a esperava. Era uma vez uma menina muito alegre e brincalhona. Tinha os olhos grandes e as faces muito rosadas. Usava sempre uma capa com um capuz vermelho e por isso todos lhe chamavam Capuchinho Vermelho. O Capuchinho passava os dias a brincar no jardim. Um dia, a mãe chamou-a e disse-lhe: Capuchinho, a tua avózinha está doente. Preciso que vás à casa dela levar-lhe este lanche. Tenho aqui uma surpresa. Vou levá-la à minha avó. Levo frutas e uns doces e também um pão de ló. O Capuchinho ficou muito entusiasmado, mas antes de partir, a mãe recomendou-lhe: Sabes que não deves ir pela floresta por causa do lobo mau. O outro caminho é mais seguro. Está bem, mãezinha. Até logo. Mas o Capuchinho acabou por seguir pela floresta. Ia a cantar alegremente e junto a umas árvores via uns morangos bem vermelhinhos que lhe pareceram deliciosos. Por isso, nem hesitou e decidiu apanhar alguns para levar à sua avó. O lobo estava à espreita. Aproximou-se dela e disse: Olá, minha menina, a apanhar uns moranguinhos? É que eu vou visitar a minha avó, que vive no outro lado da floresta. Como está doente, acho que vai ficar muito contente com esta surpresa. Como a avó está doente, tenho que me apressar, chegar lá rapidamente, para a poder visitar. O lobo nem acreditava. Tinha ficado a saber o que queria. Não havia tempo a perder. Era só pôr os pés a caminho. Assim fez. E pouco tempo depois, o lobo chegou à casa da avózinha. Bateu à porta e disse, disfarçando a voz: Avózinha, sou eu, o Capuchinho. A avózinha ficou muito contente. Entra, minha menina. Que alegria a tua visita. O lobo apressou-se a entrar. Foi direitinho ao quarto da avózinha, lançou-se a ela e engoliu-a de uma só vez. Muito satisfeito, colocou a touca e a camisa de noite e deitou-se na cama. Entretanto, o Capuchinho chegava à casa da avó. Cá está a casa da avó. Cá estou eu para a visitar. Avó, é o Capuchinho. Será que posso entrar? O lobo ficou radiante, mas pôs um ar abatido e com uma voz arrastada respondeu: Entra, querida netinha. O Capuchinho abriu a porta e foi ao quarto da avó. Ficou muito espantada com o que viu. Oh, minha avó, que aspecto tão diferente! Os seus olhos, por que estes olhos tão grandes? São para te ver melhor, minha netinha. E as orelhas, também tão grandes, minha querida. São para te ouvir melhor. Não percebo o que se passa. A avó está tão diferente. Que cara assustadora e que nariz saliente. Mas o Capuchinho continuava sem saber o que se passava com a sua avó e insistiu. E a boca, avózinha? É enorme. É para te comer. Inesperadamente, saltou da cama. O Capuchinho percebeu imediatamente que se tratava do lobo que tinha encontrado na floresta e não da sua avó. Começou a fugir e a gritar: Avózinha, onde estás?
Saia do seu esconderijo! Fuja! O lobo aproveitou para responder. Está aqui, bem escondidinha, dentro da minha barriga. O capuchinho só queria sair dali para pedir ajuda a alguém. Correu até à porta e fugiu, sem nunca parar de dizer: preciso de alguém que me ajude, me livre do lobo mau. Haja alguém que o castigue ou que lhe bata com um pau. Um caçador, que andava por perto, ouviu os seus gritos e correu atrás do lobo. Aproximou-se dele e bateu-lhe com um pau enorme. Depois, abriu a barriga do lobo e salvou a avózinha. O capuchinho ficou muito contente, abraçou a sua avó e prometeu: hoje foi um grande dia. Aprendi uma lição. Se a mãe diz que é assim, nunca mais digo que não. Dotarliśmy do final feliz, który wszyscy bardzo dobrze znamy, prawda? Ale to nie wszystko, ponieważ przygotowaliśmy dla Was bonus. Będą to ćwiczenia, które znajdziesz w linku poniżej. Ściągnij PDF wraz z odpowiedziami, które zostały nagrane specjalnie dla Ciebie. Powodzenia! A teraz to już tak naprawdę koniec. Muito obrigada. Jeśli lekcja z języka portugalskiego w wersji bajki się spodobała, daj koniecznie łapkę w górę. Jeśli chcesz mieć codzienny kontakt z językiem portugalskim, zapraszam Cię do subskrypcji kanału oraz bądź z nami na Facebooku i Instagramie. Muito obrigada. Adeus!